Para compor o núcleo, foram convidados representantes de municípios, universidades, movimentos sociais, organizações cooperativas e empresas. Em entrevista coletiva, o diretor de coordenação da Itaipu, Carlos Carbone, destacou a importância dessa ação. À medida que nós vamos atuando e construindo essas relações, nós passamos a entender que, claro, não é só papel da Itaipu Binacional. Como é que nós podemos sentar numa mesma mesa e buscar construir grandes soluções para esses territórios em que nós estamos envolvidos. Então, por isso é que nós estamos hoje aqui fazendo essa provocação. O objetivo não é a Itaipu coordenar necessariamente e puxar esse debate. Nós temos uma parceria com o nosso parque tecnológico, que é o Itaipu Parktec, que é ligado à Itaipu Binacional, mantido pela Itaipu Binacional, e sempre temos envolvido os ministérios, principalmente o MDA, o MDS, enfim, outros ministérios, junto também com as universidades e as instituições de ensino que estão nesses territórios. A criação oficial de 20 núcleos de cooperação socioambiental cobrirá a área de atuação prioritária da Itaipu Binacional, formada por 434 municípios no Paraná e no sul de Mato Grosso do Sul. A expectativa é que cada núcleo se reúna bimestralmente, online ou presencialmente, e receberão formações de temáticas voltadas à sustentabilidade. Além das capacitações oferecidas pela Itaipu e Itaipu Parktec, o leque de opções será ampliado com oferta de cursos pelas próprias entidades participantes. Primeiro dizer que nós acreditamos na ciência e na importância de nós termos universidades muito fortes. E o exemplo que vocês têm feito aqui com a UENS e com as demais instituições de atuar nos territórios, isso para nós é fundamental. O diretor destacou a importância da Itaipu Binacional, que é fruto de união entre Brasil e Paraguai e se tornou referência na cooperação na geração de energia limpa. Para ter uma ideia, ao completar 50 anos este ano, a usina havia produzido energia suficiente para abastecer todo o planeta por 45 dias. Até então atuava em 50 municípios, oeste do Paraná, mais Mundo Novo, aqui no Mato Grosso do Sul. E nós redefinimos em função das bacias que contribuem, do ponto de vista hídrico, da gente estreitar a relação com a empresa, mas também olhar para o território, a atuação que se faz no território. E o exemplo com a UENS é extraordinário, um parceiro que nós queremos sempre ter muito próximo, porque nós acreditamos que pode ajudar muito para a gente cuidar da região. E cuidando da região, nós vamos ter água melhor lá para Itaipu, para gerar energia, vai ser o resultado, né?